De uma loja de acessórios gamers à criação de uma organização no cenário competitivo de LoL. A mente por trás da ótima campanha da PRG em 2020 se chama Marina Leite. Nós temos apostado em manter o nosso elenco. Desde que a gente ganhou o circuito desafiante, tivemos apenas o mid laner que acabou sendo alterado. De 2019 para cá, foram três mudanças na rota do meio. House, que ajudou o time a subir do circuito desafiante para o CBLOL, o chileno Alonet, que participou do primeiro split de 2020, e, por fim, Dinquedo. O Dinquedo trouxe o que faltava para a PRG avançar, assim, você acha? Eu acho que sim. Ele trouxe realmente segurança, a segurança que faltava para os meninos e a experiência também. Então, é muito importante esse papel que ele exerce, sim. Marina se mostra presente em todos os momentos do time e confessa que, às vezes, é difícil conter a emoção. Eu tenho que ficar quieta, né? Mas às vezes eu dou, tipo, uns aplausos, uns gritos. Ah! É muito emocionante, é muito emocionante. Eu queria também colocar mais mulheres no cenário. Eu acho que essa é uma função que eu tenho. Eu desempenho um papel de liderança e é algo que eu posso fazer. E para quebrar a barreira do time que não chegava aos playoffs, emoção foi o que não faltou. Acabou o nosso jogo, a gente continuou ali, né, assistindo depois de NTZ e Kabum e secando mesmo. Os nossos jogadores, os nossos atletas, eles antes de serem excelentes atletas, eles são boas pessoas e isso eu levo muito em consideração. E eu tenho realmente orgulho de todos eles, nenhum deles se fecha para esse tipo de aprendizado, de desconstrução. Isso me faz muito feliz com essa equipe. A PRG é uma organização sempre muito elogiada por suas posturas nas redes sociais, algo que para a CEO tem muita importância. Eu faço com que a PRG tenha uma imagem de tudo aquilo que eu quero passar mesmo. Eu quero que nos conheçam como uma organização que se preocupa com causas sociais, com problemas que todas as minorias enfrentam. Nós estamos sempre nos posicionando com relação a todos esses assuntos. Então, a gente sabe que muitos jovens em formação de personalidade se guiam pelos ídolos, e nós temos alguns ídolos na PRG, então eu acho que isso é super importante, que todos se posicionem a favor da sociedade, de uma sociedade mais justa, de uma sociedade mais completa.